Fala aí, gente, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Letras. Eu vou fazer aqui mais um vídeo de destruição de aliens, que será um capítulo da luta do fogo fato versus chama. Mas você deve estar se perguntando, por que é que eu tô refazendo esse vídeo que eu já fiz? Foi o primeiro episódio, o primeiro capítulo da série, né? A luta do fogo fato versus o chama. Então eu vou explicar agora. Já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, por que é que eu tô refazendo esse vídeo? Porque o capítulo 1 foi o piloto da série, né? Ou seja, aquela luta não foi tão bem feita, né? Não foi uma luta bem feita. Tipo, eu nem disse pra vocês que os aliens são de Omniverse. Eu também disse poucas informações e teve também aquele negócio lá da meio que foi uma polêmica, né? Que eu disse que o fogo fatou uma parte do corpo dele que não se regenera, né? Eu tipo usei o Piccolo, né? O Piccolo Dragon Ball, ele tem uma parte do corpo, a cabeça dele que não se regenera, né? Então eu meio que usei isso no fogo fato de ter alguma coisa no corpo dele que não se regenera, mas isso não tá comprovado, né? Então eu peço desculpas a vocês por não ter feito uma luta tão organizada, né? Nem eu e nem o Otávio, mas dessa vez a gente fez uma luta boa e eu sei que vocês vão gostar. Então vamos lá. Primeiramente, no murro, né? Quem venceria essa luta? O fogo fato. Por quê? Porque meio que assim, o chama, eu sei que ele tem uma resistência e tudo, né? Mas por causa das rochas magmáticas, mas o fogo fato, ele tem, além de ter uma flexibilidade boa que ajuda nas lutas, ele tem uma força quase equivalente à do quatro braços. Tipo, é a força do quatro braços, só que um pouquinho mais fraco, né? Então, isso já seria o suficiente para derrotar o Chama, né? No murro, por causa que no Força Alienígena, o Fogo Fato foi capaz de derrotar o Kevin, né? E tipo, o Kevin na série original ele conseguiu derrotar o Chama, né? Então meio que é isso, um que derrota um, vence o outro porque esse outro derrotou um, né? Mais ou menos assim, né? Mas vocês entenderam, o Fogo Fato no murro, fisicamente ele é mais forte do que o Chama, mesmo com a resistência dele. Agora os poderes. Primeiramente, eles estariam numa floresta. Uma floresta assim, habitada, né? Ia ter uns casinhas assim tudo. Aí, como seria? Primeiramente, né? O Fogo Fato, ele usaria uma técnica, né? Chamada Uau. O que é o Uau? É uma técnica que o Fogo Fato tem combar de maneira que não receba dano no começo e que ajude de alguma maneira a destruir o adversário. Ou seja, uma técnica bem útil nessa luta. E ele usaria que tipo de ataque? Usaria os tentáculos, que no episódio Fama, foi mostrado na televisão, né? O Yuarenga, ele mostrou uma imagem lá que o Fogo Fato ele tem os tentáculos, né? Então meio que ele nunca mostrou assim oficialmente, mas ele tem, né? Ele mostrou só na TV, mas ele tem essa habilidade. Então ele usaria lá os tentáculos, né? Misturado com chicotes, né? Porque o fogo fato de Omniverse é o desabrochado, tá ligado? Então ele meio que tem aqueles tentáculos lá, né? Chicotes que ele usou contra o Kevin no episódio Arma 11 parte 2. Então ele meio que combinaria, né? O tentáculo com o chicote. E aí meio que sempre que o Chama usasse uma bola de fogo, aí o fogo fato partiria no meio, porque aqui o Chico já conseguiu destruir uma bola de energia, né? Partiu uma bola de energia ao meio, então uma bola de fogo seria de boa. Mas aí o Chama ia ficar meio na bad, né? Porque aqui ia usar seus golpes clássicos, né? Bola de fogo, rajada de fogo, mas não ia dar certo. O fogo tava defendendo. Então, o que é que ele ia fazer? Ele ia usar um tornado de fogo, um ciclone de calor, né, que eu uso no Protector of Earth. Então, ele já seria o suficiente para destruir os tentáculos do fogo fato. Os tentáculos dele meio que seriam obsoletos, né? Porque aqui ele é meio forte, assim, não é tão forte. Por quê? Porque aqui no jogo a gente vê que os Loboans e os Tepkunfãs conseguem resistir, né? Como é que, tipo, os Loboans são de pelo e os Tepkunfãs de papel, então eles conseguem resistir ainda o ciclone de calor. Então o fogo fato ficaria de boa, né? Só os tentáculos não, ele não poderia mais usar, não ia dar certo mais. Então ele ficaria de boa do mesmo jeito. Daí o fogo fato, ele
pegaria aquela lama, meio que uma esfera de lama, né? Que ele já conseguiu fazer no episódio Imitação Barata contra o Albido, né? Ele jogou na cara do Albido assim pra ele ficar cego por alguns momentos. E aí o Fogo vai tentar tacar assim no chama, pra prender ele no chão, né? Meio que ele ficar grudado no chão por causa da lama. Aí. Só que o Chama poderia se libertar facilmente. Tipo, o Fogo vai ter prendido o corpo dele, mas não a boca, né? Então ele poder cuspir, né? Aquele cuspe de fogo que ele usa no jogo, né? O cuspe de dragão. Aí ele meio que se libertar e ao mesmo tempo ia dar um pouco de dano no Fogo Fato, tacar um fogo assim na cara do Fogo Fato. Mas claro, o Fogo Fato ainda ia dar uns murros, né? Enquanto o Chama estivesse preso lá, né? E a gente tem que dar um ponto a favor do Chama. Por quê? Porque aqui, sempre que o Fogo Fato usa uma tática, uma técnica lá dele, o Chama sempre consegue, de alguma maneira, desviar, né? Então ele tá um pouco na vantagem nessa luta. Então o Fogo Fato usaria uma rajada de fogo, né? Que meio que o Fogo Fato não tem controle, não tem pirocinese, que nem o Chama, não. Ele só tem o gás metano e consegue disparar. Mas no Omniverse, no episódio Eu Tenho Uma Proposta Pra Você, é mostrado que ele consegue disparar uma rajada de fogo. Não chama, né? Então meio que ele dispara uma rajada de fogo no chama e o chama ia disparar outra pra rebater, né? Pra contra-atacar. Meio que ia ser aquelas cenas de anime, né? Por exemplo, o famoso Kamehameha versus Galo Kigan, né? Um ataque fica segurando o outro até que um só fortalece, um se fortalece, aí bate no outro adversário, mas dessa vez não seria assim. Meio que os dois fogos ele meio que se encontrar, ia se bater e explodir, né? É meio que assim um empate, né? Só que não tanto, porque aqui, como eu disse, o Fogo Fato tava um pouco em desvantagem do Chama, né? E aí o Fogo Fato ia fazer o quê? Ele ia pegar aquelas sementes dele, né? Que é aquela semente que ele pega e taca no chão, aí elas brotam árvores gigantes. Então meio que prender o Chama nas árvores gigantes, só que ele ia se libertar na hora, né? Ele meio que ia se teletransportar, né? Aquele teletransporte dele que ele vai para um canto próximo, né? Aí ele se teletransportar pro lado do Fogo Fato que, na hora que visse o Chama lá, ele ia usar aquele gás metano. E meio que a gente pode considerar que, tipo, podrão, ele consegue usar o gás metano para fazer as pessoas dormirem, para fazer algum efeito, né? E meio que ela funciona em tocuchas. Então, a mesma coisa poderia acontecer. O Fogo Fato, sim, poderia sim usar esse gás metano contra o Chama, né? Ia fazer ele meio que dormir, né? Aí, assim que ele dormisse, né? Ele ia desmaiar e o Fogo Fato ia aproveitar para encher ele de murro, né? Isso é fight. Porrada, tudo aí. Aí ia ser uns golpes tão grandes que o Chama até ia acordar, né? De tanto apanhar ele ia acordar. E uma coisa a levar em conta, né? No jogo do Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Destruction, a gente vê que o Fogo Fato é um dos aliens que tem muita flexibilidade, né? Por quê? Porque aqui, ele é um dos aliens junto com o Macaco-Aranha e o Ameaça Aquática que consegue fazer aqueles parkour, né? Meio que eles conseguem se prender nas coisas, né? Ficar escalando, né? Eu acho que vocês lembram disso. Então, o Fogo Fato tem uma certa flexibilidade, né? Então ele meio que ia conseguir pular de galho em galho. Como ele estava na floresta, né? Ele ia fazer ficar pulando de galho em galho lá, né? E aí o Chama, ele usar o surf de fogo, né? Ia surfar lá numa pedra, né? Pra subir e ver melhor o Fogo Fato, além de tentar atacar umas bolas de fogo. Mas o Fogo Fato, como tem flexibilidade, ele ia conseguir desviar, né? Desviar facilmente lá. E essa bola de fogo ia atingir a floresta, e meio que a floresta ia incendiar, que nem o Chama fez no episódio E Então Eram 10. Só que como aquele era o primeiro episódio da série, da franquia Ben 10, né? Então o Chama não tinha total controle, não tinha nenhum controle sobre o fogo, né? Ele era um noob. Ele não tinha controle como ele tem agora, né? Então ele meio que, nesse episódio, ele não conseguiu parar o incêndio, mas aqui ele conseguiu sim, ele meio que absorver, né? Só que pra não ter pra aquela consciência pesada de nossa, eu matei alguém, né? Porque, como eu disse, essa floresta é habitável, então ele meio que absorver, né? Ele não ia ficar mais forte, porque não foi confirmado que quando o Chama absorve fogo ele fica mais forte, ele só ia absorver mesmo. E o Fogo vai até aproveitar que o Chama meio que baixou a guarda, né? Aí ele ia dar um super salto lá pelas copas das árvores e aí ia derrubar o Chama lá de cima de onde ele tava, né? Da pedra, né? Porque o Fogo Fato foi bem rápido, né? Ele deu um chute assim, aí o Chama caiu logo e tudo levou um dano assim.
Daí ele prendeu o fogo fato no seu, nas suas vinhas, né? No seu chicote lá e tudo. Aí ia jogar ele dentro de uma casa, né? Uma casa que assim tava. Ela tava sem gente lá, só que era uma casa de gente habitava, é lógico, né? Só que era uma casa abandonada. Aí ele ia jogar ele dentro lá e aí ele ia tacar fogo, né? Na casa. E meio que quando o fogo entrasse em contato com os chicotes, né? Ia explodir, por causa que o chicote do fogo fato tem esse poder explosivo, né? Então meio que quando entrasse em contato com o chicote ia explodir, tá, né? Porque ele também tem o gás metano, né? E tudo. Então ele explodir lá, né? Isso é uma explosão bem cabulosa, assim, até o Xamia voar longe, né? E o Foco Fadê pensar que ele já morreu, né? Ia subestimar, uma coisa que a gente sabe que nessa série e nem uma mídia, nem um anime, nem desenho, nenhum inimigo pode subestimar o outro, né? Vocês aprenderam isso aqui no meu canal. Você não pode subestimar seu inimigo. Então o Fofo até ficar de boa lá e tudo. Só que o Chama, ele acordar, né? Ele se levantar lá. Aí ele ficar escondido numa árvore, só esperando o Fofo passar de mansinho, né? Aí ele jogar logo um shuriken de fogo, né? Um Rasen Shuriken da vida. Aí ia cortar, assim, o pescoço do Fogo Fato, né? E aí o pescoço dele ia cair assim no chão. Aí o Chame ia aproveitar para atacar meio que um ataque novo, né? Que meio que ele usa no jogo lá do Reboot, o novo jogo do Reboot. Meio que ele dá um ataque ultimate, né? Uma super bola lá. Que nem ele fez com um robô lá no episódio do Segredo, né? Ele meio que tá com uma super bola de fogo assim nele. Aí atacar no Fogo Fato, né? Que ia levar dano, né? Até o Xamia levar um pouco de dano, né? Um dano de impulso, né? Mas o Fogo Fato ia se regenerar, né? Ele tem essa habilidade, vocês sabem muito bem disso. Então o Fogo Fato ia mais uma vez usar um UAU, né? Usar os tentáculos dele lá e tentar prender o Xamia nele, né? Mas esse é a mesma coisa, né? O Xamia ia se teletransportar pro lado e tudo. Só que dessa vez o Fogo Fato ia estar mais inteligente. Ele tá mais esperto. Assim, na hora que ele se teletransportasse pro lado, assim, aí o Fogo Fato já tava com os tentáculos dele, né? Então meio que na hora lá ele ia meio que ter um reflexo, né? Ia tacar os tentáculos no Chama, né? Aí o Chama ia levar um bom dano, né? Porque foi um golpe rápido. Um golpe forte e rápido, né? Então o Chama meio que ia ficar um pouquinho frustrado. Por quê? Assim, meio que o Chama, ele não tava tão frustrado. Por quê? Porque ele ainda tinha dado uns bons golpes no Fogo Fato. Ele tinha tido uma boa vantagem nessa luta. Então, mas ele ia ficar frustrado. Ele queria derrotar ele de uma vez de toda, né? Então ele usar a supernova, isso mesmo. Só que não ia ser uma supernova tipo da luta do NRG versus o Chama. Por quê? Porque naquela luta o Chama tava muito frustrado, ele tinha apanhado muito pro NRG. Aí ele fez uma supernova muito, muito grande, né? Você até comparar que ele fez quando ele tava bebendo, né? No episódio Não Beba da Água, mais ou menos. Então o Chama ia usar uma supernova muito grande, né? Ia tacar lá no Fogo Fato e ele ia levar um dano muito grande, assim, né? E o Fogo Fato não ia ter nem chance de defender, né? Então ele, após receber o ataque, ele tá lá quase morto, né? Não ia estar tá morto 100%, né? Ele, 100%, né? Não ia estar tá totalmente acabado, né? Ele ia estar tá só um pouquinho assim, já desmaiando, né? Já pra morrer mesmo. Então o Chama só ia chegar lá e usar aquele golpe que ele usa no jogo, né? Meio que um meteoro lá, ele usa uma super bola de fogo, aí taca assim, aí ao cair no chão faz um grande calor assim. Aí o Fogo Fato ia ficar preso lá dentro do calor e tudo, e no ataque, e já era, né? Chama é o vencedor. Porque o Fogo Fato ia aguentar tudo aquilo, né? Já tinha levado uma supernova, além de outros ataques, né? E tava em desvantagem no começo da luta, e agora ainda levou esse ataque da super, que eu chamo de super meteoro de calor, né? Então o Chama seria o vencedor, assim como na outra luta, né? Meio que foi um upgrade, né? Não foi um tipo uma outra luta, foi um upgrade daquela primeira luta, né? Mas eu não vou apagar aquela, porque ela foi um episódio piloto, então eu vou deixar ela no ar. Mas essa aqui é meio que uma luta mais melhorada, né? Tem que agradecer ao Otávio, né, por ter essa ideia de eu refazer essa luta, né? Além de que algumas pessoas comentaram naquele vídeo que eu tinha que refazer, dizendo que o Fogo Fato ganharia, mas não, galera. Vocês viram que eu analisei bem direitinho aqui, bem direitinho mesmo.
e o Shama sim venceria. Mas antes de terminar a luta, vamos falar um pouco do Supremo, né? O Fogo Fato Supremo. Meio que assim, o Fogo Fato Supremo, ele tem o fogo azul, né? Meio que o Shama, ele pode sim absorver o fogo azul, né? Que é fogo e tudo. Só que o Shama não ia ter o total controle, não ia ter o controle do fogo azul, né? Porque ele nunca ia ter aprendido a usar. Ia ser a primeira vez. Mas o Fogo Fato Supremo, sim, porque é dele, né? Mas ele não tem só o fogo azul, né? Ele também tem as bombinhas lá, e também tem as sementes que crescem, que brota a planta, né? A planta gigante, que é bem maior que a do Fogo Fato. E essa planta pode nascer em qualquer lugar, ele pode brotar em qualquer lugar, né? Como no episódio do Centro da Criação, que ele brotou na mão de um sapiens celestial, né? Também que tipo, o Shama poderia estar surfando numa pedra, né? Numa rocha. Aí o Fogo Fato Supremo vai tacar uma planta, né? E tacar uma semente na rocha. Aí prender o Shama na hora. E meio que o Fogo Fato Supremo é mais resistente do que o Shama, né? Meio que ele não se regenera, mas ele tem aquela pele lá, naquela pele dura de madeira petrificada, né? Então meio que o Fogo Fato sim venceria o Shama, né? O Shama venceria o Fogo Fato normal, mas o Fogo Fato Supremo derrotaria o Shama. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like. Se inscreva aí no canal se ainda não for inscrito. Compartilhe o vídeo com seus amigos, acione os favoritos e ative o sininho para receber as novas notificações, beleza? Então é isso e deixa aí os comentários da próxima luta que vocês querem para essa série. Falou e tchau!